É água demais, tá, bicho? Aí, pessoal, a barragem dentro do Pau Branco estourou. Pessoal, ninguém subir para Alphaville, ó. A barragem rompeu ali do outro lado ali da Ípica, ó. Interditou a estrada, tá tocando a sirene, já tapou as duas pistas e tá descendo é água com barro, viu?